Pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala, pessoal. Eu sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice do dólar. Começando aqui com, com o mini índice. Se você tá chegando agora aqui, é, tem um material gratuito aí na descrição do vídeo, tem o nosso grupo, é tá? só entrar lá que você vai conseguir assistir aí todos os vídeos. Tem que estar tá inscrito no canal para estar tá podendo assistir os vídeos, senão tem vídeo que não vai aparecer para você. Das playlists, tem uma playlist aí com vídeos de, de plataforma, tem playlist para quem está iniciando na Bolsa do Zero vídeos conceituais sobre os mini contratos é só entrar nas playlists ali de, de iniciantes na bolsa tem o como a gente opera como eu opero tem tudo aí que você pode usar para o seu crescimento tá depois isso aí eu tenho um canal de materiais com bastante coisa selecionada ali para você estudar dentro desse canal de materiais lá no final deixei para você um Dropbox ali tem livros tem tudo que você é, quiser para te auxiliar tem gente, bastante gente que gosta de ler livro tudo mais aí tem bastante coisa aí tá interessante é, é ler entender um pouco né tem pessoas que querem é, um setup algum alguma coisa assim que, que já já ir ganhar dinheiro e tem pessoas que querem entender o porquê das coisas tá tem vários tipos de pessoas, cada um pensa de um jeito, cada um tem uma um ponto de vista, tá? Inclusive eu fiz uma rotina aí sobre isso aí, eu vou soltar ele amanhã aí, esse rotina. Cada um tem um ponto de vista e é interessante aí que a gente respeite esses pontos de vista e entenda que cada um tem seu tempo, entenda que cada um precisa de alguma informação a mais ou é, necessita de informação para complementar e, e ter um, uma compreensão melhor da bolsa tá é, outra coisa é, no canal no membros não seja membros eu tenho seja membros do YouTube eu deixei bastante coisinha ali que é bem direcionada é, eu peguei uma estratégia de dólar tem muita gente que já ficou consistente nisso aí inclusive eles estão no EAD no Pessoas começaram ali um mês, dois ali, já fizeram dinheiro, já foram para já estão em outro nível. Fiz justamente isso aí não Seja membros para isso. Muita gente reclama que não consegue ter dinheiro para isso, não tem dinheiro para aquilo, não tem dinheiro para nada. Tá? Então, você assim, sempre desculpa, sempre não se esforça para nada. Ninguém vai te dar nada mesmo, cara, de presente. Ninguém nunca deu nada para ninguém. Não vai ser agora que ninguém vai ficar dando. Por mais que a gente tenha todo esse conteúdo gratuito. Cara, você sempre quer, quer, quer... É um defeito isso aí, cara. Isso é um defeito, cara. O cara quer, quer, quer... Nunca faz nada, nunca se mexe, né? Então, teu um, não Seja Membros aí, quem já estudou ali, já tá tirando dinheiro, cara. E você tá aí, moscando, dormindo, tá? Ah, tem também aqueles que são vigaristas, né? Os vigaristas, tirando os vigaristas, né? Estou falando de acordo com a pessoa normal. Pessoa normal que entra e assiste e tal... É de boa, pega o negócio tá? e tal. Tem gente que quer é conteúdo, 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 mas não aplica nada. Você não consegue aplicar uma estratégia básica. Imagina uma estratégia complexa de treinamento, aquele negócio que você vai, vai ganhar dinheiro e vai vai aprender a pensar, aprender a, a fazer grana de verdade, a viver mesmo isso aqui. Não fazer 100 reais dia sim, dia não, talvez estopar, talvez não. Trade com né? Que isso aí você não precisa nem de nada, sozinho você consegue fazer essa estragar a tua vida sozinho, entendeu? Então é. Tem no Seja Membros aí, tem leitura de mercado, tem como que você consegue gerenciar. E ó, é no, é no Membros o Friends VIP, tá? No Friends VIP, no outro tem um pouco mais, coisa mais elaborada. Inclusive, eu vou soltar bastante coisa agora para aquelas pessoas que estão ali e ficaram ali, eu vou soltar bastante conteúdo. É, depois que eu voltar desse presencial em dezembro, agora o é presencial, agora é começo de dezembro, tem um presencial. Finalizou esse presencial, eu vou bater junto com membros, tá? Eu vou ficar ali, vou, a gente vai tirar dúvidas, a gente começar janeiro ali legal, tá? Pra galera que tá querendo aprimorar, tá querendo crescer, tá? Então eu vou, vou bater muito em cima desse, dos membros. Dei uma chance aí pra galera estudar, passei uns conteúdos aí pra vocês estudarem. Agora tá na hora de... De, de ver o resultado, ver o que, que vocês estão fazendo. eu vou afinar vocês aí, tá? Galera do EAD também, em dezembro, janeiro, a gente vai bater pesado agora, esse dezembro, tá? Esse dezembro a gente vai bater pesado, janeiro. Para a galera chegar bem pronta e começar o ano bem legal, tá, pessoal? Porque a gente não vai ter mais treinamento, a gente não vai ter mais esses treinamentos para frente, né? Não tem agenda, nada. Então a gente vai finalizando esse, esse, esse presencial agora, da semana que vem, que vai ter em São Paulo. Eu vou, a gente vai chegar firme né, na, no pessoal de, de, de treinamento. Tá? E as pessoas que estão entrando em EAD, peço que assistam o último vídeo. Tá? Assista o último vídeo para você sintonizar com a sala. Tá? Você está chegando agora, você está bem fraquinho de conhecimento, então você tem que aprender bastante coisa inclusive até para pegar um dia igual como hoje e fazer dinheiro, para tá? entender como que a gente faz. Hoje, o que, que a gente teve hoje aqui no mini índice? Eu peguei aqui, ó, a gente teve uma uma, o preço oscilou aqui, né? O preço daquela oscilada bonita aqui. Então teve uma, dava, dava para pegar uma venda legal aqui, dava para pegar uma venda legal aqui. E depois pegar essa compra e quem conseguisse proteger, carregar ela até o alvo. Tá? Foi o que deu para fazer. Passei parciais aqui nesse ponto, nesse ponto e nesse ponto. E segurei a galera até o final. Quem segurou até o final aqui? Bateu as metas legais. Tá? Teve gente que já bateu meta aqui e aqui. Tá? Mas teve gente que segurou até o final. Aí, bem legal quando acontece isso. Aí configurou um bad boy. Só que não configurou um bad boy. Né? Porque o bad boy não dá na consolidação. Tá? E a gente estava num ponto que não, não deu força. Então tudo bem, galera, quis entrar no bad boy? Então tá, vamos entrar no bad boy. Entrar no bad boy, o stop do bad boy aqui. tá Entrando no bad boy, mostrei como faz um. um o, o ponto que faz uma reversão. Quem faz uma reversão aqui, entra bonito com o preço, já vendido. E já na entrada do bad boy de venda. E simplesmente finaliza. Mesmo com stop, mesmo com stop, você finaliza aqui. Com, se você deixar rolar até o alvo, deu 1.500 pontos, aqui ó, logo aqui, ó, 1.510 pontos. Se você deixar rolar até a, além, tá? deu 875 pontos. Tá? Porque ele tem um alvo um pouco mais abaixo aqui, né? Mais 1.500 pontos. Ou finalizou aqui com 900 pontos, quase 1000 pontos. Tá? Então, assim, essa é a vantagem de você aprender a fazer uma operação é, bem determinada, com um objetivo. Que a gente consegue arrastar mais longe o, o preço. Aí, tá? E deixar rolar e deixar rolar que é a dificuldade de todo mundo e para amanhã o que a gente tem aqui para amanhã a gente tem a seguinte situação aqui pessoal ele pode abrir rompendo esse ponto já tá ele já pode abrir rompendo esse ponto aqui trabalhar vir buscar esse ponto aqui ficar um tempo aqui trabalhar aqui poder voltar aqui nessa nesse ponto aqui tá trabalhando aqui vindo buscar aqui novamente Tá, essa é uma das situações é, possíveis aqui nesse ponto aqui também ele pode após cair forte aqui cair mais um pouco aqui voltar aqui romper esse fundo e continuar a queda tá ou outra situação que a gente tem aqui é a seguinte o preço voltar aqui ó já de cara aqui ó voltar aqui consolidar um pouco aqui ó, consolidar um pouco aqui voltar e trabalhar dentro dessa dentro dessa desse gatilho aqui, ó. Trabalhar dentro desse gatilho aqui, fica nessa zona de proteção, se ele não conseguir romper esse fundo, tá? No máximo, às vezes ele vem até testar aqui, voltar, né? Ele pode voltar a buscar esses pontos novamente. Tá? São as possibilidades que a gente tem aqui nesse topo, tá? Nessa nesse movimento aqui. Então, a gente só segue amanhã para ver o que que dá. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, já com contrato novo, também ele deu, uma, deu um Acaba dando aquele... Ele estando consolidado, acaba dando aquele, aquele drible né, nas pessoas que querem um preço direcional. Né? Ele já abre guepado, tá? abre guepado. A gente já trabalhou o contrato novo. Tá? Já trabalhou o contrato novo. Deu nossa compra aqui, fomos com ele. Alvo aqui, tá? Primeiro alvo aqui, segundo alvo, deu nossos alvos, e aí a gente pegou aquela venda maravilhosa. Num, aqui as pessoas não estavam, eu estava explicando uma coisa, né? mostrei an anteriormente como fazer. Aqui a gente estava com aquela caixa, aquela caixa. É, tinha uma caixa aqui é, mostrando os pontos, né? Tinha outra caixa aqui mostrando os pontos. Eu apaguei tudo aqui. Tá, para a gente poder explicar e amanhã eu faço para vocês lá no EAD aqui é o seguinte é, deu essa venda tá e foi de, novamente no suporte testou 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 não rompeu a linha de tendência e finalmente rompeu e foi mais uma vez cravou nesse ponto aqui que era para gente uma resistência era uma resistência esse ponto aqui para gente aqui ó ele cravou essa resistência, fez um pubequinho fez um pubequinho não chegou no ponto interessante aqui para ficar consolidado e mais uma vez deu uma compra e deu metade do nosso alvo. Bateu metade do nosso alvo e ficou consolidado. Aguardamos aqui, né? É, ele fez um, uma acumulação aqui, onde deu certinho uma, uma venda e já buscou o alvo dessa venda aqui, ó, nesse ponto aqui. Finalizou o dia agora aqui no, em cima do nosso do ponto que a gente queria que ele voltasse aqui e já rompendo a linha de tendência de baixo. O que, que a gente tem aqui para frente agora? Esse preço aqui, ele tá o seguinte, ele, ele pode abrir aqui e vir testar um pouco abaixo aqui, ó. Pode vir testar um pouco abaixo aqui e voltar para esse range aqui, ó. Trabalhar legal aqui. A trabalhar legal aqui e vir buscar o fundo. Tá? Uma das possibilidades Esse tipo de movimento. Ele faz um tipo de movimento desse. É, a segunda situação aqui é ele vir um pouquinho além aqui. Ó, ele chegar aqui e vir um pouquinho além aqui. Tá? Deixa eu botar até com outra cor aqui. Ele, a partir de mais ou menos desse ponto aqui, ele vem um pouquinho além aqui. Tá? Ele vem um pouquinho além aqui trabalha aqui, né? Volta e volta, a ficar consolidado. Se ele perder fundo, a gente vem buscar esse ponto aqui. Se não, ele volta e pode vir testar esse fundo novamente aqui. Ó. Tá? A gente vai ficar nessa nessa ideia aqui. Se ele acabar é, rompendo esse fundo, a gente ainda tem uma zoninha de proteção para trabalhar aqui embaixo, aqui ou um pouco além. Tá? Vamos ficar nessa nessa situação aqui. Ah, mas e se, e se ele acabar rompendo esse ponto aqui? tá? Por está consolidado. Se ele acabar rompendo esse ponto aqui, ele vai buscar esse topo, ele segura aqui um pouco. Tá? E pode vir e dar continuidade de alta aqui, ó. Pode dar essa continuidade de alta assim, tá bom? Se, aí, aí ele se mantém na, na tendência que ele tá, que ele já tentou romper aqui. Tá bom? Pode acontecer, tá pessoal? Tentou romper, mas ele já abre rompendo esse ponto. A gente segue essa tendência aqui. São as possibilidades, são as probabilidades, num, é uma noção para vocês aprenderem a entender, dependendo de onde o preço vai abrir, o que, que ele vai fazer, você vai seguir o, o, o que você aprendeu, o que você está estudando e conseguir extrair alguma coisa aí do mercado. Tá? Lembrando que o NECAL é só uma, uma noção de movimentação, para vocês observarem um pouco mais, entenderem um pouco mais como funcionam as movimentações no mercado. Não falei de player, não falei de, de notícia, não falei de, de nada, porque o preço desconta tudo. Eu quero saber para onde o preço vai reagir. Não quero saber para onde o preço vai, eu não quero adivinhar para onde o preço vai. Beleza, pessoal? Sucesso para todo mundo! Uma excelente semana para todos. Vamos para cima e até a próxima.